Após um ano de uso, após um ano comprada, enfim chegou o momento de fazer os upgrades, né? Vou fazer aqui o upgrade do andamento, da relação. Vou trocar o andamento de 21 velocidades para 8x1. Então cassete de 8 e trocar a coroa, deixar só uma coroa única. Tomara que fique legal. Depois eu faço o antes e o depois. Então galera, como prometido, né? O upgrade foi feito. Acabei de chegar da oficina e ficou massa. Eu fiz as provas, tá ligado? Deu um bom pedal, acho que um pedal de 10 km ou 15 km. Esqueci de ligar o Strava, aí não sei qual foi a quilometragem que eu fiz. Então, da oficina pra cá, então tá feito, ficou massa, ficou muito bom de andar. Agora eu tô com 8 velocidades, certinho. Uma coroa e 8 cogs. Passador X-Time, o câmbio é X-Time, né? E o pé de vela Absolute de 36 dentes. Ficou massa, ficou muito bom de andar, muito bom de andar. Gostei demais. É isso aí, mano. Agora vamos amaciar, né? Dar uma amaciadazinha e ver como é que vai ficar daqui pra frente. Ela ficou bem mais leve. Ficou só com o trocador. O outro lado tá livre. Massa, muito bom, muito bom, muito bom. Gostei demais. Então tá aí. Feito o upgrade. Até a próxima. Vê o teu rolê, cara. Teu rolê diário, entendeu? Um rolê sinistro. Aí a gente tem um privilégiozinho de uma vez por semana dar um rolezinho de bike, velho. Não é não? É bom demais, hein? Ele deu tipo uma passadinha, saca? Na hora que eu botei pressão. Aqui no carro. Eu diminuí, meu filho, pra poder chegar aqui diminuindo. Você tava olhando pra trás pra fugir. Não olhei pra trás nenhuma vez. Aqui registra. Tá, agora eu olhei pra tu, eu procurei tu alguma vez. Na subida. Totalmente consciente aqui, minha manobra. Minha disputa eu ganhei todas as vezes. Que pena.
Ei, tá curtindo minha bike, boy, tu? Tá de boa. Tá massa. Tá andando fudido, né, meu Tá irmão? massa. Agora você tá conseguindo andar comigo. Eita, pô! É. Que história é essa? Bota de novo aí, pô, pra filmar, pra gente descer mais uma. Putz! Que isso, cara? Foi um espírito. Pô, é um espírito. Uma olhada ali. As duas, ó. Tá vendo que a energia está pesada.